Didi! Opa! Ô, Didi! Ô, cara, vou, pode me dar um autógrafo claro, aí? Claro, com certeza. Pô, obrigado. Pô, sou teu fã, hein, cara. Ah, obrigadão. Vou rolar que você fez no jogo, hein. Ah, a gente tenta, né? A gente tenta fazer o jogo. Pô, valeu. Aí, pô, parceiro, obrigado, ó. Obrigadão, hein. Uma fotinha? Claro, claro. Vai lá, vai lá. Pô. Pô, valeu, Didi. Cara, só um videozinho pra minha mãe. Tá, pode ser, claro, claro. Tá. Sim. Dona Mara. Isso, Dona Mara, um abraço aí do Didi, tá? É, ela é tua fãzinha. Tá, show de bola. Foi. Ó, mãe, olha com o que eu tô aqui, mãe. Fala, Dona Mara. Didi passando aqui pra mandar um abração, um beijo pra senhora e obrigado por acompanhar aí meu trabalho, meus gols e tudo mais aí. Pô. Aí, mãe. Pô, valeu, Didi. Pô, obrigado, cara. Ah, Deus abençoe. Pô, Deus parabéns pela humildade, cara. Obrigado. Valeu mesmo, tá? Tá, ó, e mete gol no próximo não, jogo, pode aí. Pode deixar, vou dedicar pra ti. Valeu, Didi. Tá? Pô, obrigado, valeu, tchau. Cara, eu vi demais, cara. Beleza, tô de boa. Pô, que legal, autógrafo do Didi, cara. Hoje eu vou pegar autógrafo de todo o time. O jogador é aquele. Mas aquele não é do profissional. Ah, mas eu vou lá pedir um autógrafo pra ele. Ei! Pô, tu é do profissional, né? Da base, irmão. Ah, tu é da base? Isso. Ah, mas podia me dar um autógrafo? Pô, sou muito fã aí do time, cara. Pô, valeu, Fagner. Um abraço. E... valeu. Pô, que cara marrento, cara. Pô, o Didi profissional foi humilde esse cara numa passada. Base. Tá com a barba até branca. Isso aí não é gato, isso é um leão, um tigre. E marrento desse jeito... Ei! Aqui tá marcado, lembro, pai. Né? Vem. Aqui tá marcado pro zona, hein? Fecha lá. Vem. Olha lá. Deixando o cara sozinho! Mal eu! Mal eu! Desculpa! Mal! Volta! Eu errei! Tamo ganhando. Isso. 8 jogos invicto. Vamos manter, hein? Isso aí. O time tá certinho. Boa. Isso aí. Boa, Boleiro. Vai um. Vai. Não, deixa esquecer. Vai, deixa esquecer. Cara, eu gosto do banco. Eu gosto do banquinho aqui, deixa eu tranquilo, eu tô aqui de boa. Toda vez que eu entro, dá ruim, o time perde. Então vamos evitar, o time tá ganhando, não se mexe. Mas tu treina pra quê, Manguaça? Não, eu treino pra ficar aqui no banco. Aqui, mostra aqui, câmera. Até eu levantar a meia, amarrar a chuteira, já acabou o jogo. Não gastou oportunidade, pô, os caras tão cansados. Não, a minha oportunidade é aqui, sentadinho, O Didi tá bem, entra lá, irmão. Vai lá, é o Didi. É o Didi. Boa, Didi, vai lá, arrebenta, irmão. Isso aí. Boa. Calma, banquinho. Banquinho lindo. Papai tá aqui. Papai não vai te abandonar. Entrar pra quê? Você tá doido? Isso! Olha essa bola! Cuidado! Vem, Didi. Vai. Boa. Vai. Pô, Didi. Vai. Ei, professor. Nada. Vamos. Boleiro, foi nada, Boleiro. Cara, é a segunda. Boleiro, tropeçou na bola, Boleiro. Mas como tropeçou na bola? É a segunda, o cara tá ali. Boleiro, você tá aqui perturbando o jogo inteiro, Boleiro. Professor, vai lá, hein, Boleiro. Fica mais. Não. Boleiro, cara. Deixa o jogo rolar, Boleiro. Deixa o jogo rolar, Boleiro. Mas vai ficar difícil. Você não vai jogar o jogo todo. Chega, Boleiro, vai jogar a bola. Quer sair? Vai. Pessoal, passou. Boa.
Eu já tinha visto. Você viu o quê? Não bota a mão em mim! Não bota a mão em mim! O Bandeira viu lá! O Bandeira viu lá! O senhor não tá nem olhando pro jogo, Boleiro! Tira a mão de mim, Boleiro! Olha aqui! Boleiro, eu vou tirar você! Não, eu sou capitão! Não interessa ser capitão! Você tá o jogo todo! Você tá 80 minutos enchendo meu saco! Mas o senhor não tá olhando o jogo direito! Boleiro, não falo mais com você! É a terceira já! Não quero saber! Boleiro, não quero saber! Mas a terceira o senhor tem capitão! Boleiro, vai jogar bola, Boleiro! Não bateu nele, eu vim daqui! O senhor tá de sacanagem, professor! Boleiro, me deixa! É só pra eles! Me deixa, você é muito fraco, o Boleiro! Tá você marcando é muito só fraco. Eles. Você é muito fraco! Joga o seu jogo, o senhor Boleiro! Tá interferindo no resultado seu da jogo. Partida, hein? Joga o seu jogo, o Boleiro! Tá interferindo. Joga o seu jogo! O senhor só marca pra eles, joga é pros dois! Jogo é pros dois! Que você tá vendo, rapaz? O senhor tá interferindo! Que jogo o senhor tá vendo? Joga a bola! O senhor tá vendo? Eu tô dando show! Ah, olha o seu peso, rapaz! Que show que você tá dando? Tá pitando o quê? Sai fora! Tá pitando o quê? Não apitou nem terceiro! Quer ser expulso? Tá bom? Você quer ser expulso? Só apita direito! Tá. Eu tô 85 minutos aguentando palhaçada sua! Só apita direito o jogo aí! Tá bom, 85 minutos aguentando palhaçada sua! Didi! Ei, Didi! Ô, Didi! Que isso, rapaz? O quê? O senhor tá levando a bola? O quê? O senhor me dá cartão? Tá fazendo palhaçada! Você tá fazendo palhaçada! O senhor me dá cartão? Você tá fazendo palhaçada! Não gosta de mim! Não gosta de mim, professor! Você não gosta de mim! Pode sair! Sai! O senhor tá levando a bola! Sai, pô! O quê? Os dois fora! Pode sair, Zorra! Aí, eu vou botando a súmula! Vai, gira! Faz certo! Pô, mano, dá um toque certo, cara! Não consegue dar um passe! Vamos inverter essa bola, hein? Vai girar a bola! Pô, mano, não consegue nem um lançamento, cara! Um lançamento só! Faz o fácil! Os caras não conseguem fazer o fácil! Vai, só bater! Vai, só chutar! Chuta essa bola! O cara consegue dar um chute! Ah, não! Não consegue nem cobrar o lateral! Os caras querem me enlouquecer! Pô, meu goleiro, não consegue encaixar uma, cara! Encaixa uma! Puta de sacanagem! Pô, meu zagueiro, é só cercar, meu zagueiro! Não dá o bote! Só cerca, meu zagueiro! Só cerca! Pô, meu lateral, um cruzamento, meu lateral! Um cruzamento, acerta um só! Faz a diagonal! Corre certo, pai! É só correr certo! O cara não consegue nem correr, cara! Mas não consegue dominar uma bola, cara! Tu não consegue dominar uma bola, troca de esporte! Vai pro outro esporte, cara! Boleiro, virou treinador agora, bom! Cara, mas vocês não fazem nada certo, cara! Você não joga nada, tu quer resolver sozinho! Corre lá, marca! Vai, marca, corre! Manguaça, deu pra pegar uma palavrinha? Manguaça, grande partida, tá feliz pelo gol, o que tem que falar pra nós aí? Feliz! Pelo resultado, né? E principalmente que hoje foi o nascimento do meu filho, eu tô muito feliz, eu dedico esse gol pra ele, né? Mas a gente recebeu informação aí que o filho não é teu, Manguaça. Hã? É, parece que não, né? Não? Não, mas pai é quem cria, né, Manguaça? Pai é quem cria. Sim, mas estranho. Não é meu? Eu vou ligar pra minha mulher. Ok, então. Obrigado, Manguaça. Boleiro vai chegar. Boleiro, uma palavrinha. Boleiro chegando aqui. Boleiro, grande partida de hoje. O que tem pra dizer pra nós aí? Ah, tô muito feliz, né? Podia ajudar a equipe aí com meu futebol excelente aí. Dedico essa vitória a todo o grupo aí que tá bem unido aí em busca desse título. Boleiro, aproveitando a oportunidade, a gente quer te parabenizar aí pelo nascimento do teu filho, né, Boleiro? O quê? Acabamos de receber em primeira mão aqui a informação que o teu filho nasceu, acabou de nascer. Cara, mas eu sou solteiro, não tenho namorado, não tenho esposa, não tenho... Como assim, o filho é meu? Foi a informação que chegou pra nós aqui, Boleiro. Parabéns. Parabéns, Boleiro. Amor, eu tô muito chateado. Sabe por quê? Lá no grupo lá nosso, lá dos jogadores, e a imprensa, divulgando sabe o quê? Dizendo que esse filho que nasceu não é meu. Que história é essa? Tu vai dar bola pra mídia? Eles só querem saber de fofoca. E pega, deixa eu ver esse bebê aqui. E esse bebê aqui não tá nada parecido comigo, viu? Só no migué, que é isso, legué, só no migué, que bolada, hein? Que é isso, legué,